Está muito tranquilo para o meu gosto, é, meu líder, meu secretário. Você está muito tranquilo. Ô, Quem? meu secretário. Ô, Quem? Batista. Não estou ouvindo Vossa Excelência, deputado Romanelli. Eu vim de Ok, dar um agora. som aqui, pronto. Sim, senhor presidente, nós temos expediente a ser lido e
Desejo uma boa tarde, uma boa sessão a todas as senhoras e senhores parlamentares e também a todos que acompanham essa sessão plenária virtual da Assembleia Legislativa do Paraná, 66ª sessão ordinária do ano de 2020. Recebemos da Casa Civil o ofício número 2163, que encaminha uma resposta da Companhia de Saneamento do Paraná a um requerimento formulado pelo deputado Luiz Fernando Guerra sobre as interrupções no fornecimento de água no município de Pato Branco. Sanepar informou que as ocorrências de falta de água se deram principalmente por falta de energia elétrica na captação por questões climáticas ou de manutenções, e que já está em operação a obra de ampliação da estação de tratamento de água e duplicação da adutora do rio Pato Branco, que foi inaugurada em 12 de novembro de 2019. Além disso, ofício número 2045 da Casa Civil, encaminhando resposta da Secretaria de Estado da Saúde a um requerimento de autoria da deputada Maria Vitória, referente à obrigatoriedade de estabelecimentos comerciais disponibilizarem termômetros a fim de verificar a presença de clientes com quadro febril durante o período de calamidade pública. Afirmou que todas as medidas de prevenção estão sendo discutidas diariamente e viabilizadas as orientações necessárias aos diversos tipos de estabelecimentos, que as notas orientativas emitidas e atualizadas estão disponíveis no site da Secretaria. Além disso, nós aprovamos o projeto de lei que institui o termômetro, o uso do termômetro, e que está naturalmente para ser a lei ser sancionada pelo governador do estado. Além do que, o ofício número 1936/2020 da Casa Civil, encaminhando também uma resposta a um requerimento de autoria do deputado Luiz Fernando Guerra, referente à prorrogação do prazo de pagamento de IPVA e licenciamento de veículos referentes ao exercício 2020. A Inspetoria Geral de Arrecadação informou que, quando a crise econômica começou a se instalar no território paranaense, os prazos para pagamento do IPVA já se encontravam encerrados, inexistindo justificativa para o não pagamento do imposto relacionado à emergência de saúde pública. Informo naturalmente que nós faremos, para os que não conseguiram pagar, um refis mais à frente, logo após a pandemia, certamente, nós encaminharemos aqui as lideranças, aqui junto com a liderança do governo, encaminhará uma demanda junto ao governo do estado. Ofício número 2052 da Casa Civil, encaminhando resposta da Secretaria de Estado da Saúde a um requerimento do deputado Coba Repórter, referente à conclusão das instalações de equipamentos administrativos hospitalares e a efetiva entrada em operação do Hospital Regional de Cornélio Procópio. Informou que o referido hospital não está sob gestão do estado, tendo sido construído com recursos destinados ao município de Cornélio Procópio e gerido pelo mesmo. Na verdade, há uma tratativa já com o governador do estado, Carlos Massa Ratinho Júnior, e com o secretário Beto Preto, para concluir esse hospital e colocá-lo em operação. Complementando, naturalmente, a resposta que é o deputado Coba Repórter. Ofício número 2158 da Casa Civil, encaminhando resposta da Secretaria de Estado da Saúde ao requerimento de autoria do deputado Tio Medeiros sobre a abertura de 30 leitos na Santa Casa de Paranavaí, sendo que 10 sejam de unidade de terapia intensiva destinados ao tratamento do novo coronavírus. E a SESA informa que publicou a resolução 340/2020 e que possibilita a contratualização com pagamento de diárias de leitos exclusivos de UTI e de enfermaria para apresentar o recurso, é necessário entrar em contato com a Direção Regional de Saúde de referência. Ofício número 20.025 da Casa Civil, do deputado Guerra, sobre a liberação de créditos de ICMS como uma medida para aliviar os efeitos da crise econômica no setor empresarial. Eles alegam que qualquer alteração no limite de utilização dos créditos pelo Siscred, nesse período tortuoso que enfrentamos, pode fomentar ainda mais a insolvência no caixa do estado. Ofício número 2050 da Casa Civil, encaminhando resposta a um requerimento
formulado pelo deputado Cobra Repórter, Secretaria da Saúde, sobre o aumento dos estoques de testes de detecção do novo coronavírus em quantidade suficiente para atender a cidade de Londrina e demais municípios das regiões norte e norte pioneiro do estado. Afirmou que já tem organizado toda a logística para a realização de testes em todo o Paraná, com a capacidade de coleta de até 5.600 amostras por dia, conforme tem sido divulgado no informe epidemiológico do site da Secretaria. Ofício número 2146-2020 da Casa Civil, encaminhando resposta à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Logística ao requerimento de autoria do deputado Coronel Lee sobre o recapeamento asfáltico e recuperação da rodovia PR-497 entre os municípios São Miguel do Iguaçu e Missal. E eles afirmam informando que o trecho está contemplado pelo Programa Estadual de Recuperação e Conservação de Estradas Pavimentadas, contrato 87/2018, o qual possui cronograma de execução em atividade, priorizando os piores trechos, sendo que a PR-497 será atendida na sequência do cronograma. Ofício número 1911 da Casa Civil, encaminhando resposta do Secretário de Estado da Saúde ao requerimento de autoria do deputado Michele Caputo sobre a referência às cirurgias eletivas, informando que o Ministério da Saúde publicou portaria número 3932 de 2019, destinando recursos para o Paraná no ano 2020, no valor de 13 milhões e 600. E fazendo as explicações devidas aqui. Além do que, o ofício 2131, da Casa Civil, encaminhando resposta da Companhia de Saneamento do Paraná, um requerimento de autoria do deputado Luiz Fernando Guerra, referente à viabilidade da expansão do trabalho de desinfecção às sedes e entornos de prestação de serviços públicos essenciais aos cidadãos, informando que o trabalho de desinfecção vem sendo feito nos hospitais prioritários que possuem leitos para atendimento exclusivo do coronavírus, definidos pela Secretaria de Estado da Saúde. Além do que, ofício número 2173/2020 da Casa Civil, encaminhando resposta à Secretaria de Estado da Saúde ao requerimento de autoria do professor Lemos, referente à inclusão de todos os profissionais da rede estadual de ensino na campanha de vacinação contra a influenza, informou que a definição de quantidade de doses do grupo prioritário com direito à vacina contra a influenza é do Programa Nacional de Imunizações e cabe, portanto, a esse ministério definir a questão do repasse, né? E o Estado, sempre na possibilidade, repassa as vacinas para os municípios. Ofício número 1949 da Casa Civil, encaminhando resposta à Secretaria de Estado de Infraestrutura e Logística ao requerimento de autoria dos deputados Márcio Pacheco, Marcelo Michelet e Coronel Lee, sobre o acordo do cumprimento do acordo de leniência visando a realização da reconfiguração do termo Cataratas em Cascavel e a perspectiva para o início das obras. A Coordenadoria de Concessão e Pedágio Rodoviário informou que, por força do acordo com a concessionária, a obra do termo Cataratas é a primeira da lista a ser executada. Ofício número 1847 da Casa Civil, encaminhando resposta a requerimento do deputado Goura e uma resposta da Secretaria de Estado da Educação e Esporte, referente ao número de estudantes indígenas de nível superior que recebem bolsa de estudo paga pelo governo do Estado. Previamente, as informações foram prestadas pela Superintendência Geral de Ciências, Tecnologia e Ensino Superior e estão atualizadas em junho de 2020, que tem o anexo de resposta. Aliás, deputado Goura, esse projeto, essa lei que criou a bolsa do estudante indígena foi da minha autoria, assim, uma das leis que me deu grande satisfação de conseguir viabilizá-la. Ainda no governo Requião, ofício número 2147/2020 da Casa Civil, encaminhando resposta da Secretaria de Estado de Infraestrutura e Logística ao requerimento de autoria do deputado Gilson de Souza, referente à implantação das placas de sinalização para ciclistas no trecho da BR-277 e de Curitiba a Ponta Grossa, informando que as rodovias 277 e 376, por serem BRs e serem troncos com alto volume,
de tráfego pesado, a circulação de ciclistas, o acostamento deve ser evitada devido ao deslocamento do ar que pode causar a queda dos ciclistas. Pois mesmo com a sinalização, o risco de acidentes é iminente e os acostamentos são indicados para uso de veículos em casos de emergência. Isso aqui, na verdade, é uma resposta, deputado Gilson, conclusiva, porque os ciclistas continuam rodando intensamente por essas rodovias e, de fato, a sinalização seria muito bem-vinda. Acho que é um tema que tem que ser tratado, né? E o Vossa Excelência tem muita razão nessa questão aí. Eu que ando sinais de semana aí, a gente sabe como estão as bicicletas aí nas rodovias. Ofício número 2031-2020 da Casa Civil, encaminhando a resposta à Procuradoria-Geral do Estado, a requerimento da autoria do deputado cobra repórter sobre o envio de recursos para a Santa Casa de Misericórdia de Cambé, objetivando auxiliar nas dificuldades financeiras da instituição, em especial nesse período. E aí foi encaminhada a consultiva para a devida análise e providência. Além do que, ainda o gabinete do governador informa que a sanção do projeto de lei 307/2020 de autoria dos deputados Ademar Estraiano e Luiz Fernando Guerra, que altera o inciso 6º do artigo 6º, inciso 6º do artigo 6º da lei 17.826, que dispõe sobre a concessão e a manutenção do título de utilidade pública a entidades no Estado do Paraná, que foi convertido na lei número 20.254. E por último, ofício número 315 do gabinete do governador, comunicando a sanção ao projeto de lei 268, com veto parcial, de autoria do Poder Executivo, que altera a lei 11.580, que expõe sobre ICMS com base nos parágrafos 2º e 3º, no inciso 2º do artigo 155 da Constituição Federal e da Lei Complementar 37 e da outras providências. Era isso, senhor presidente, registrando aqui que a força-tarefa montada pelo líder do SEMBRAF para poder dar resposta às dezenas de requerimentos da senhora e seus parlamentares tem surtido resultado, tanto que olha o volume de respostas que veio da Casa Civil. Parabéns aqui ao líder Hussein Bakri pelo trabalho. Sempre assessorado pelo nosso dirigente soldado Adriano. Era isso, presidente. Senhores deputados, vamos aos horários do pequeno expediente, mas antes de anunciarmos a primeira oradora, vamos tornar já de conhecimento público de todos os senhores deputados e deputadas que no dia de hoje o nosso deputado Galo, que chega com um terno totalmente novo, né, chama atenção o seu terno pela beleza e a elegância, e ele veio dessa forma porque acaba de assumir a liderança do seu bloco. Então, quero cumprimentá-lo, meu caro deputado Galo, pela ascensão à liderança do seu bloco aqui na casa. Próxima ou primeira oradora, deputada Luciana Rafaim. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, uso do expediente para falar do requerimento que protocolei na casa, na verdade, um envio de expediente ao governador governador Ratinho Júnior, e no qual eu gostaria de pedir muita atenção, principalmente do líder do governo, o deputado Sem, porque é um requerimento importante para uma família que aqui do sudoeste do Paraná, principalmente do município de Marmeleiro, que está hoje numa campanha, desenvolvendo uma campanha em prol da vida do Valentim. E esse envio de expediente que eu estou encaminhando, senhor presidente, senhores deputados, é para que o governador Ratinho Júnior isente de ICMS o medicamento chamado Zolgensma. É um medicamento que até agora foi colocado, pelo menos até agora aprovado, e por enquanto só existe nos Estados Unidos, mas é um medicamento que agora está comprovando que ele tem capacidade da cura da doença que possui o Valentim, que é uma doença chamada AME, que é a doença da atrofia muscular espinhal.
O deputado Michele conhece bem, a gente já conversou sobre esse problema também do Valentim, com o doutor Batista também, com o doutor Batista como presidente da Comissão de Saúde da Assembleia Legislativa. E a família do Valentim, os seus pais, o Marcos e a Leila, têm desenvolvido uma campanha, porque esse medicamento custa, senhor presidente, cerca de 9 milhões de reais. E a gente sabe que é um recurso bastante difícil, né, para qualquer pessoa ter esse recurso, disponibilizar esse recurso, mas é um medicamento que o Valentim, a vida do Valentim depende desse medicamento. E se tiver a isenção do ICMS, já é cerca de 18% do ICMS desse medicamento, com certeza já vai facilitar bastante, né, o preço, já reduz bastante o preço, né, e vai facilitar para que a família possa adquirir esse medicamento, embora... Mesmo assim, a família depende muito da solidariedade de todos nós, paranaenses e brasileiros, porque a campanha não está só no nosso estado, mas está circulando a nível de país, porque é muito importante e ser medicado com a Zolgensma antes dos 2 anos, existe uma grande chance da cura da AME que o Valentim adquiriu. Na verdade, a AME é uma doença genética, né, hereditária, e ela interfere diretamente na capacidade do corpo de produzir uma proteína, que a gente chama essa proteína essencial para a sobrevivência dos neurônios motores, responsáveis pelos gestos voluntários vitais, assim como respirar, engolir, se mover. E o Valentim tem 8 meses, então se conseguir esse medicamento a tempo, senhor presidente, ele vai conseguir, pelo menos a expectativa que a família tem, é realmente da cura desse problema, da cura da AME, dessa doença, então, que hoje está impedindo o Valentim de ser uma criança normal e que depende muito desse medicamento. Então, o envio do expediente é solicitando que o governador isente de ICMS, né, a Zolgensma, que com certeza já vai reduzir o valor. Mas mesmo assim, continua a campanha, né, em prol da vida do Valentim. Praticamente o estado todo está sabendo dessa campanha e eu gostaria, e vou deixar à disposição no grupo dos deputados, né, a campanha. Deputada Luciana, 30 segundos para concluir. Senhor presidente, só para concluir, eu vou colocar no grupo dos deputados, então, como está sendo desenvolvida essa campanha. E o deputado que achar que tem condições de contribuir, independente do valor, vai estar, com certeza, ajudando a salvar a vida do Valentim. E mais do que isso, é pedir apoio nesse requerimento, que o governador, então, isente de ICMS esse medicamento para ajudar, para contribuir com a vida do Valentim. Muito obrigado, senhor presidente. Muito obrigado, senhores deputados. Deputada Luciana, aproveitando a sua fala, eu já vou fazer aqui também um breve histórico. O pai do menino Valentim esteve comigo há uns 15 dias atrás. Eu conheço também a gravidade do problema. O menino tem 8 meses, respira só por equipamento de respiração. Tem uma vida, se não encontrar uma solução com esse medicamento de até os 2 anos de idade, é o tempo que terá que ser aplicado esse medicamento. O custo, é o único país do mundo que produz, os Estados Unidos, custa 9 milhões de reais. Eu conversei com o pai desse menino e confesso que fiquei muito sensibilizado. Eu encaminhei essa campanha para televisões, eu conversei, encaminhei para um cantor sertanejo famoso, pedindo para que fizesse uma live a favor desse menino. Eu conversei por telefone com um jogador famoso do Flamengo, me prometeu que iria fazer uma campanha, arrumar uma camisa com autógrafos, jogadores famosos do mundo. Mandei também isso para uma outra rede de televisão nacional. Até o momento, infelizmente, ninguém me deu resposta. Eu acho que a sensibilidade, me parece que nesse momento de pandemia está faltando muito, e esse caso é um caso gravíssimo. Conversei com o pai do menino, o pai do Fifo, que chamam,
Ele me mandou ontem, por WhatsApp, uma solicitação me relatando que o governo federal já aprovou a isenção federal desse medicamento. Eu de pronto falei com o secretário da Fazenda aqui, encaminhei a ele esse WhatsApp que recebi do pai do Fifo. O secretário imediatamente me pediu o nome da medicação e ele ia solicitar o Confas a autorização para a isenção do ICMS deste medicamento. Então, as providências já estão sendo tomadas. Já tratei pessoalmente com o secretário e ele me disse, me assegurou que tão logo Confas dê essa autorização, ele vai propor, através, é claro, o governo encaminha uma mensagem propondo a isenção desse ICMS. Mas aproveito para pedir a todos os senhores deputados, se a gente puder contribuir, porque é uma família humilde, eu conheço os pais, conheço os avós desse menino, e nós precisamos ajudá-lo, sim, porque o valor é extremamente alto. Santa Catarina tem 3 casos, e eu conversei com o deputado federal de Santa Catarina, que trabalhou no governo federal para que a Anvisa talvez possa regulamentar a possibilidade de ter esse medicamento até o mês de setembro, outubro aqui, mas é algo que ainda não é concreto. Então, eu faço essas considerações, já que Vossa Excelência trouxe o assunto à tona, para conhecimento de todos os senhores deputados. O deputado Romanelli acaba de me informar que já está aqui a informação de que o presidente Bolsonaro zera o imposto sobre o medicamento para AME. Portanto, com certeza, nós faremos também a isenção aqui no estado do Paraná. Próximo orador, deputado Goura. Obrigado, senhor presidente. Saudando Vossa Excelência, estendo meus cumprimentos a toda a mesa, a todos os deputados e deputadas. Antes de começar, eu queria aqui pegar o gancho do deputado Romanelli, saudá-lo pela iniciativa da lei das bolsas para os estudantes indígenas. Eu não sabia, deputado, fico feliz. E pedir também o seu apoio, porque nós recebemos informações e demandas de estudantes, principalmente da UEL, que estão com dificuldades, estudantes indígenas que estão pedindo para as bolsas serem liberadas e estão tendo dificuldades nesse sentido. Senhores deputados e deputadas, o cenário da pandemia da Covid-19 no Paraná se torna trágico. O número de mortes e de casos tem crescido dia a dia. O Paraná acumula 43.095 casos confirmados da Covid-19 e 1.072 mortos em decorrência da doença. Segundo a CESA, nessa segunda-feira foram 1.040 novos diagnósticos e 44 óbitos. Pelo sistema da média móvel, as mortes cresceram 79% no Paraná nesta terça-feira, em relação à média de 14 dias atrás. E também, nesta segunda-feira, como foi mencionado aqui ontem, foi confirmado o primeiro caso oficial de morte no sistema prisional. O ex-deputado federal, Nelson Meurer, primeiro condenado pelo STF na Operação Lava Jato, morreu aos 77 anos na manhã deste domingo. A morte foi confirmada pela direção da Penitenciária Estadual de Francisco Beltrão, no sudoeste do Paraná. E no Brasil, o número de infectados por Covid-19 em unidades do sistema prisional chegou a 10.484 casos, crescimento de 110% nos últimos 30 dias. Este é o monitoramento do Conselho Nacional de Justiça. A situação preocupa especialistas em segurança, porque apenas 2% da população carcerária brasileira, a terceira maior população presa no mundo, com 773.151 presos, foi testada para a doença. A subnotificação de casos pode esconder uma realidade mais grave nos presídios do país. Embora as visitas tenham sido proibidas durante a pandemia, pessoas continuam sendo presas e trazendo o vírus para dentro das cadeias. E nós não estamos sabendo, de fato, qual é a real situação da pandemia da Covid-19 nos presídios do Paraná. São cerca de 30 mil presos e mais de 6 mil servidores no sistema. Faltam informações sobre a real situação da pandemia no sistema penitenciário do Paraná, como eu acabei de dizer. Familiares de presos, entidades de direitos humanos
e representantes de servidores do sistema penitenciário estadual denunciam que o governo do Paraná não tem informado a real situação da pandemia do novo coronavírus. Os fatos são de que as condições de higiene, alimentação e segurança dos presos pioraram muito em relação às condições anteriores, que já não eram boas. As medidas de prevenção adotadas são consideradas insuficientes e não são efetivas para impedir a disseminação do vírus entre a população carcerária e os servidores do sistema prisional. O Conselho da Comunidade afirma que não tem informações sobre essa situação. Foi assim que a advogada, a doutora Isabel Mendes, presidente do Conselho da Comunidade da Comarca da Região Metropolitana de Curitiba, que é um órgão da execução penal, trabalha em defesa dos direitos humanos, respondeu quando questionado sobre qual é a situação da Covid-19 no sistema. O SINDA, Sindicato dos Policiais Penais do Paraná, disse que falta transparência no DEPEN, no trato das informações e sobre as medidas tomadas no combate à pandemia no sistema penitenciário do Estado. Não conseguimos conversar. Nossas reivindicações, que foram encaminhadas no início da pandemia, não foram respondidas. A situação é muito preocupante, afirma o presidente do SINDA. Deputado, por favor, 30 segundos para concluir. Obrigado, senhor presidente. O sindicato criou um painel de monitoramento de casos de contaminação entre os policiais penais e presos. São 70 policiais confirmados com a Covid e 241 presos. Queremos, senhor presidente, uma audiência com o governador Ratinho Júnior para tratar desse tema e transparência na questão prisional para que a tragédia não fique ainda pior. Muito obrigado. Próximo orador, deputado Arilson Chiorato. Presidente Tayano, demais parlamentares que nos acompanham nessa sessão dessa terça-feira, o motivo da nossa fala aqui hoje é uma enxurrada de reclamações, de cobranças, de pedido de intercessão para a gente tentar tratar do programa Paraná Recupera. Esse programa que é executado via Agência de Fomento do Estado. Segundo informações dessa própria agência, foram firmados até agora 119 milhões até o final de junho, segundo o próprio site da Agência de Fomento, em contratos. O programa, que pretende movimentar de forma emergencial 480 milhões de reais, precisou de 95 dias para liberar um quarto do proposto. Se a gente colocar diante da propaganda de um bi, seria equivalente a 12% do executado. Se esse ritmo continuar, de aproximadamente 1,1 milhão por dia liberado, será necessário mais 300 dias para que o Paraná libere todo o dinheiro juntado aí para ser feito esse programa. Segundo dados do SEBRAE, presidente, hoje a gente tem 39.190 pedidos de financiamento, 11.178 aceitos, 2.000 em fase de contratação. 47% dos pedidos foi negado, enquanto apenas 21% conseguiu o recurso. Até o momento, a gente tem recebido inúmeras denúncias que tratam de forma excessivamente burocrática o processo, que o que tem afastado muitos empresários desse recurso tão importante e essencial nesse momento de pandemia. Tendo em vista o lançamento do programa Paraná Recupera em março, deveria haver muito dinheiro na mão dos empresários paranaenses até do que o dia de hoje. Se realmente queremos superar a pandemia, mantendo o emprego, a renda, a agência de fomento deve ser muito mais eficiente do que está sendo até o momento. A nossa cobrança é num tom colaborativo. O governo precisa centrar força, rever as regras burocráticas, rever o excesso de documento, o excesso de pedido de certidões, principalmente nesse período em que as empresas não têm condições ainda financeiras do restabelecimento econômico. A gente tem um programa para MEI, para micro e para pequena empresa, que é essencial. E na minha avaliação, o governo deveria rever o orçamento do Estado e disponibilizar mais dinheiro. E, claro, melhorar o atendimento da agência de fomento para liberação de crédito. Os empregados precisam cumprir o decreto de isolamento proposto pelo governador. Mas, para isso, precisa ter acesso a crédito e não mandar o empregado embora. Não tem como a gente fazer as coisas, imprimir um decreto de isolamento, que é essencial, e eu concordo com o decreto, sem dar as condições para as pessoas ficarem em casa e para as empresas se manterem
com equilíbrio financeiro e sustentarem seus compromissos. Por isso, eu sugiro aqui uma revisão do nosso orçamento com mais dinheiro liberado a esse programa da Agência de Fomento e uma maior agilidade na execução. Não dá para continuar nesse ritmo. Nós não queremos que a pandemia vá mais 300 dias para ver o seu dinheiro distribuído. A gente vai ter até lá muitas pessoas penalizadas com a perda do seu emprego e com o fim do pequeno e do micro empreendimento no Estado. Lembrando que 70% do emprego gerado no Estado vem daí. Portanto, o governo precisa de mais agilidade nesse processo. E eu estou aqui, de forma colaborativa, colocando que vou protocolizar, nessa quinta-feira, na reunião da Frente Parlamentar de Combate ao Coronavírus, 12 medidas de retomada do crescimento econômico. Uma delas de respeito à modernização e à liberação do modelo de crédito existente hoje pelo governo do Estado, que não satisfaz o empresário paranaense. Deputado Arilson, por favor, 30 segundos para concluir. Muito burocrático e moroso esse processo. A gente precisa de mais agilidade. A gente precisa, de fato, de inovação nesse processo. E a gente não está tendo. Fica aqui a nossa forma de contribuir e tentar ajudar o processo. Obrigado, presidente. Próximo orador, pela liderança do PT, deputado Tadeu Venere. Senhor presidente, senhores deputados, nós ontem fizemos a primeira votação do projeto de lei que pretende alterar a forma de agir e atuar da Companhia de Saneamento do Estado do Paraná, da Sanepar. Tivemos uma reunião no sábado com vários representantes de sindicatos e também com outros deputados. E o que surpreendeu a todos aqueles que não fazem parte do dia a dia da Assembleia Legislativa foi, primeiro, a celeridade do processo, 416/20, que chegou na semana passada. Dado o pedido de urgência, de regime de urgência, já foi colocado em votação, chegou na terça, na quarta-feira foi colocado em votação. Ontem foi aprovada a sua constitucionalidade, recebeu emendas, foi retirado, obviamente, por conta disto e deverá voltar à pauta no dia de hoje. Mas o que surpreende é que nós estamos tratando de uma profunda mudança, talvez uma das mais profundas mudanças da Companhia Paranaense de Saneamento. E este debate necessário, porque a companhia não é do governo, a companhia é do Estado do Paraná, absolutamente não foi feito. Eu não tenho, embora a gente saiba que há divergência nessa interpretação, mas não há nenhuma transparência no processo de mudança da forma como essa companhia atuará nos próximos anos. E nesse sentido, senhor presidente, eu lembro que a Sanepar já fez algumas alterações em anos passados, já teve, como nós dissemos em 2013, um prejuízo de cerca de 750 milhões de reais quando vendeu as suas ações a um preço acima. Recebeu ações, o Estado recebeu ações a um preço acima daquele que era o preço de mercado. Quando a Sanepar fez algumas operações, como por exemplo a CS Bioenergia, que é uma companhia que até hoje não se sabe exatamente quanto produz e quanto tem rendido, se é que tem rendido, de energia elétrica para o Estado do Paraná, de que forma faz o tratamento do lodo e se faz o tratamento do lodo, embora tenha adquirido equipamentos. Eu lembro que à época eu falei que a tecnologia não era da Catalina, era da Intec, uma empresa austríaca que operava junto com a Sanepar, e agora nós estamos em vias de ter, por conta do marco legal, alterações que vão mudar profundamente o perfil da companhia. Uma delas, a possibilidade de fazer SPS, outra, a possibilidade, segundo a própria alteração, de atuar em ramos que são completamente diferentes do objeto da empresa. Eu até me perguntei, e ninguém soube responder, porque eu acredito que talvez apenas os técnicos, se é que sabem, mas eu perguntei para algumas pessoas da própria empresa se eles tinham ideia de como seria feito, por exemplo, o aproveitamento para que fibra ótica fosse colocado dentro dos canos de água, que foi uma sugestão feita na Sanepar. Nós sabemos que qualquer limpeza que tenha que ser feita, ela rompe com todo tipo de fibra que possa haver lá dentro. Então, ninguém explicou isso, ninguém sabe como a Sanepar pretende operar nesse ramo, ninguém explicou como a Sanepar pretende operar no ramo de energia elétrica.
é que nós fizemos 13 mortes. Duas delas já tive a oportunidade de falar ontem, né? E uma delas me parece fundamental, que é aquela que diz que a Sanepar não poderá ter sociedade de propósito específico. Deputado Tadeu, o seu áudio está com problema. O deputado Tadeu deve estar com problema no seu equipamento. Nós vamos passar para o próximo orador, depois a gente estabelece os dois minutos que restavam aí para o deputado Tadeu. Próximo orador, deputado soldado Adriano José. Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, boa tarde. Com muita humildade e com senso de justiça, venho na tarde de hoje fazer uso da palavra para tratar o cenário de aflição que estamos vivendo no mundo atualmente. Aqui no Paraná não tem sido diferente. São mais de 120 dias em que estamos aí passando pela pandemia e fazendo todos os enfrentamentos necessários diante do coronavírus. E na condição de vice-líder do governo, gostaria de fazer algumas reflexões. Juntamente com o nosso grande líder do governo, deputado Hussein Bakri, nós temos acompanhado de perto que o governo tem feito um grande esforço para atenuar essa crise, toda essa dificuldade enfrentada aqui no estado do Paraná. E eu quero citar como exemplo algumas ações em que a Secretaria de Estado da Saúde, que hoje é comandada pelo grande secretário Beto Preto, já tem articulado e viabilizado, por exemplo, implantação de mais de 900 leitos de UTI em 4 meses. E toda implantação, ou na maioria delas, a gente tem visto a presença do governador Ratinho Júnior e do secretário da Saúde Beto Preto, e eles indo mais para dar um exemplo de que, nesse momento de dificuldade, ele está dando um recado para a sociedade de que o governo está aqui. Eu, governador, estou aqui, secretário de Saúde e toda a equipe está aqui para que todos juntos a gente possa enfrentar essa pandemia e tudo voltar à normalidade o quanto antes. Hoje são mais leitos instalados que com certeza vão poder ajudar a salvar vidas. Nós tivemos também aumento das testagens aqui no estado, num grande esforço de trabalho da epidemiologia para segurar a subida de casos, fazendo assim o bloqueio daqueles que estão contaminados ou estiveram contaminados. O governo tomou medidas restritivas depois de 100 dias dessa pandemia. O governador Ratinho Júnior, bem como os secretários e todos nós somos sensíveis ao momento que estamos enfrentando e entendemos a dificuldade de todos os segmentos da economia. Mas agora eu quero destacar que nós precisamos falar de algo importante que não tem preço, que são as vidas das pessoas. Nós temos mais de 40 mil casos, tá, da Covid-19, milhares de pessoas mortas aqui no Paraná. E o momento é de concentração e forças de todos nós para que a gente possa continuar fazendo esse enfrentamento à Covid-19. E o secretário da Saúde, Beto Preto, covardemente tem sido atacado nessas duas últimas semanas com fake news, onde pessoas que não têm coragem de se apresentar o atacam covardemente, principalmente tentando ligar o secretário da Saúde, ex-prefeito de Apucarana, a partido e ações de algumas pessoas de partido, ações essas que são faladas. É óbvio que um prefeito de um município da envergadura que é Apucarana, ele tem contatos com governadores, deputados federais, estaduais e secretários. Não poderia ser diferente. Portanto, fez uma boa administração e está fazendo o enfrentamento que é necessário durante esse momento de dificuldade aqui no estado do Paraná. A gestão da Secretaria de Saúde, na minha avaliação, ela precisa ser avaliada pela tomada de decisões e pela política de saúde que vem desenvolvendo para esse enfrentamento.
A gente percebe que querem desconstruir a imagem do secretário Beto Preto, como eu disse, que tem feito um belo trabalho no governo, e isso é reflexo de uma raivosa política que a gente não consegue entender e não consegue saber de onde que vem esses ataques também. O governo tem feito um grande esforço, junto com a secretaria, para combater esse inimigo invisível. Então, aqui, senhor presidente, senhoras deputadas e senhores deputados, eu quero deixar a minha fala de repúdio a esse tipo de ação, a esse tipo de atitude, que todos nós, infelizmente, estamos sujeitos por estarmos hoje na política, mas que, infelizmente, não conseguimos implantar um modelo aqui no estado do Paraná para que a gente pudesse chegar aos autores que atacam pessoas públicas covardemente e muitas vezes ficam impunes. Seria isso, senhor presidente. Eu consulto o deputado Tadeu. Ainda tem 2 minutos, se Vossa Excelência quer restabelecer seu tempo. Obrigado, senhor presidente. Eu gostaria de concluir. Eu gostaria de concluir, senhor presidente, com as 3 coisas que nós falamos que seriam necessárias serem apresentadas, nosso entendimento, para que o projeto da Sanepar possa, primeiro, ter um mínimo de transparência. Infelizmente, eu gostaria muito que nós pudéssemos fazer uma audiência pública, mesmo que virtual, para que todos os envolvidos, servidores, os fornecedores, o próprio governo, pudessem expor suas razões. Isso melhoraria muito o entendimento do projeto. E não há essa ultra celeridade, até porque nós sabemos que o marco legal já foi votado. Segundo, que as emendas se referem. Primeiro, autorização da Assembleia Legislativa para esses empreendimentos. Segundo, SPS, Sociedade de Propósito Específico, apenas para os novos investimentos e não para aqueles que já existem. E terceiro, como eu falei, que o tratamento, a coleta, o tratamento e a distribuição de água e esgotamento sanitário não seja objeto de SPS e sim sejam exclusividades da Sanepar. Eu digo isso, senhor presidente, porque sabem os senhores que a Sanepar, de 1999, distribuiu R$30 mil em lucros, dividendos. Em 2012, 158 mil, 10 anos, porque tinha uma política de distribuição de dividendos diferente. Embora tenha investido R$2 bilhões em 2014, até 2014, a Sanepar distribuiu, nesse último ano, R$1 bilhão, dos quais teve um lucro, perdão, de R$1 bilhão, dos quais 320 milhões são distribuídos aos acionistas e 64, apenas 64 milhões, para o governo do Estado. O mesmo governo que investiu R$2 bilhões há 4 anos atrás, ou 6 anos atrás, hoje recebe 64 milhões apenas. Eu acho que é uma política equivocada, uma política onde o governo tem uma minoria das ações e que fatalmente irá, ao fatiar a companhia, levá-la para um processo que não é aquele que nós queremos. Eu sei que a diretoria diz que não pretende privatizar, não tenho dúvidas disso, mas a diretoria também da Copel Telecom dizia que não pretendia fazê-lo e hoje todos sabem que a Copel Telecom está em vias de ser privatizada. Obrigado, senhor presidente, senhores deputados. Obrigado pelo tempo, senhor presidente. Próximo orador, deputado Galo. Senhor presidente, estou muito feliz em participar mais uma vez aqui na Assembleia Legislativa. E quero conversar a Vossa Excelência, que já do longo tempo de comunicador, já se passaram 40 anos, eu estava aqui como um juvenil, quando o senhor começou a fazer o comunicado a essa nobre Assembleia Legislativa. Como já disse em outras ocasiões, Vossa Excelência é um grande professor. Não preciso ficar em reuniões com Vossa Excelência diariamente, mas basta acompanhar o seu trabalho para que a gente possa se espelhar, e foi o que eu fiz, para ir gradativamente aprendendo o que é legislar, o que é estar deputado. Então, presidente, eu quero dizer ao senhor, à mesa diretora, ao nobre Romanelli, e alguns deputados com quem eu me espelhei, como é o caso do Cury, Nelson Justus, dentre outros deputados, na oposição, eu gosto muito do trabalho do Venere, isso me faz refletir e pensar qual o caminho. Quando eu vejo a liderança exuberante do líder Usain Bright, eu quero estar à altura, presidente, de líder agora aqui do meu bloco, do PL, Republicanos e o Podemos. Espero fazer justo, senhor presidente. Esforço e vontade, isso eu tenho. E repito mais uma vez, sou muito grato a essa Assembleia Legislativa e, como eu dizia, no tempo de colégio, né? Vida longa ao diretor, vida longa, senhor presidente. Muito obrigado. Muito obrigado, nosso querido deputado Galo, pela referência à mesa executiva, aos demais parlamentares,
sempre é bom, né, ouvir assim considerações favoráveis ao trabalho de toda a equipe. Agora, última oradora no horário das lideranças, deputada cantora Mara Lima. Senhor presidente. Meu Deus. Está me ouvindo? Está me ouvindo? Quero parabenizar o Galo, né? Pela liderança aí, seu partido. E também dizer que ontem me somar, senhor presidente, ao pastor Gilson, ao pastor Amaro, pelo trabalho bonito que eles vêm fazendo através da bancada evangélica. E mais uma vez citar o caso do pastor Davi Secondo, da Vila Oficinas, aqui no Cajuru. O que aconteceu ali ontem, domingo, aliás, foi algo realmente muito triste, abalou bastante a comunidade, e confesso, senhor presidente, que falei com o Eduardo, que é o vice-prefeito nosso de Curitiba, e também com meu amigo, né, tomei a liberdade de falar com o Prestes, para que ele tomasse conhecimento do que estava acontecendo. E me disse que foi uma força-tarefa que foi feita no Cajuru e que, por isso, através de uma denúncia anônima, eles chegaram até a igreja do pastor Davi. Chegando ali, encontraram uma live, simplesmente uma live sendo realizada, e não autuaram e foram embora. É muito triste, e a gente vai deixar aqui nosso voto de repúdio, mais uma vez, viu? A nossa tristeza pelo exagero. Não tiram a razão dos militares que estavam cumprindo a sua obrigação, mas a partir de hoje que possamos pensar no que está acontecendo no estado do Paraná com os excessos, não é verdade? E entendemos perfeitamente a situação da pandemia e de toda a tristeza que estamos passando. A semana passada eu perdi dois entes queridos nossos pela Covid. Entendemos tudo isso, mas acho que o respeito à nossa instituição é uma exigência digna e justa. É isso, senhor presidente. Próximo orador, deputado Márcio Pacheco. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, hoje eu quero apenas fazer um registro de um comportamento que eu achei grave. E isso é muito bom que o líder do governo, deputado Hussein Bakri, ouça, para que transmita essa fala nossa para outros segmentos, outras secretarias dentro do governo, né? Tive hoje a oportunidade de fazer às 10 horas uma live com o presidente da Fundepar, o Alessandro, que foi acompanhado pelo Prata, que também é servidor da Fundepar, e também aqui a nossa diretora do Núcleo de Educação aqui de Cascavel. Mas eu quero fazer esse registro, senhor presidente, pela presteza, pela solicitude com que o Prata, com que o Alessandro, que não são indicações minhas, não estou falando isso para enaltecê-los, a não ser por promoção de justiça de fato. Mas realmente a presteza, a solicitude com que eles têm nos atendido sempre que a gente tem apresentado qualquer demanda, a rapidez com que mandam a resposta. E ontem à tarde eu falei com o Prato, falei, Prato, tem uma situação assim para resolver, que é de uma reorganização, de um repasse das nossas emendas, que não está sendo possível fazer o repasse original por conta de uma decisão da PGE. Ele falou, não, deputado, se quiser, podemos até organizar com o nosso presidente um bate-papo, né? E aí, então, tudo isso se organizou. Então, eu quero apenas fazer esse registro, presidente, que o Zé Maria, nosso querido Zé Maria, que se afastou e que é de uma competência extraordinária e de uma disponibilidade também imensa à frente da Fundepar, mas agora o Alessandro, que eu conheci hoje, diga-se de passagem, também demonstra essa proatividade, esse protagonismo em querer atender bem a população do Paraná por meio, nesse caso, de nós, que representamos essa população. Eu quero fazer esse registro, cumprimentar o Alessandro, cumprimentar o Prata, e oxalá
toda essa solicitude, toda essa disponibilidade seja uma realidade, né, em todos os ambientes do governo. Sabemos que várias outras secretarias também têm essa disponibilidade, mas às vezes a gente encontra um caso ou outro, né, que acaba às vezes não tendo essa correspondência. Mas eles, nesse caso, devem servir de referência, de exemplo realmente de solicitude e presteza e a rapidez com que eles nos atenderam. Então é só para fazer esse registro, que quando é para criticar, quando é para fazer as observações justas também em relação a algum servidor, alguém que não faz por merecer, né, o respeito, a gente faz. Mas quando é para fazer também o registro de elogio, eu acho importante fazer, até para promoção de justiça, como eu disse. Obrigado, senhor presidente, era só para isso que eu queria fazer uso dessa fala. Horário da liderança da oposição, deputado professor Lemos. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, quero cumprimentá-los. Cumprimento a população que acompanha esta sessão. Nós estamos numa mobilização nacional pela aprovação do novo Fundeb. Eu já ocupei esse espaço outras vezes, né, para falar do novo Fundeb. O novo Fundeb é uma proposta que está sendo relatada pela deputada Dorinha. Deputada Dorinha é do DEM de Tocantins e veio a nosso convite na Assembleia Legislativa no final do ano passado e apresentou o relatório mostrando que é possível aumentar de 10 para 20% a participação do governo federal neste fundo. Estados e municípios entrariam com 80%. Então, este fundo, ele atende mais de 40 milhões de estudantes, que inclui os estudantes do ensino fundamental, ensino médio e também da educação infantil. Esses recursos, eles são muito importantes. E nós precisamos que seja votada esta PEC, a PEC de número 15. Foi apresentada em 2015 por uma deputada do PSC de Minas Gerais. Então, esta PEC, ela tramita numa comissão especial, e esta comissão especial já fez tudo o que tinha que fazer. A deputada Dorinha já fez tudo o que tinha que fazer. Agora precisa votar. Nós estamos convidando todos os deputados e deputadas desta casa, convidando a população que está acompanhando esta sessão para nos unirmos na defesa da aprovação desta PEC para garantir que a educação básica no ano que vem tenha condições de funcionar. Porque, do contrário, será um colapso geral. 94% dos estudantes da educação básica no Brasil serão prejudicados se não for aprovado o novo Fundeb, conforme o relatório da deputada Dorinha. Há consenso entre os governadores e entre os prefeitos do Brasil. Neste momento, o ministro Paulo Guedes quer interferir, querendo mexer nesse relatório para aprovar um Fundeb diferente, que não vai responder às demandas, né, importantes da educação básica brasileira. Então, eu queria pedir a atenção de todos. Já conversei com o deputado Hussein Bach, que é o líder do governo, e também o presidente da Comissão de Educação. Para a Comissão de Educação, convocar uma audiência pública. Até o deputado Hussein Bach sugeriu para terça-feira da próxima semana, às 10 horas. Isso será muito importante, com a presença da Dorinha, que é a relatora, né, é professora e deputada federal e relatora desta PEC, com a presença de deputados e senadores, inclusive senadoras, que na sequência vão estar debatendo esse tema, e de atenção de todos e todas, para que possamos nos unir em defesa da educação pública, da educação básica brasileira. Eu já citei aqui que um município como Cascavel perderia 80 milhões num ano se não tivesse o Fundeb, se acabar o Fundeb. Londrina, mais de 100 milhões. Curitiba, mais de 300 milhões.
Isso inviabilizaria o funcionamento da educação básica, porque sem esse recurso, para a educação básica na maioria dos municípios do nosso país. Então, portanto, é um tema muito importante. Nós estamos, hoje, por exemplo, foi um dia de tuitaço, né, às 10 horas da manhã, de todo o Brasil, pedindo para que o presidente da Câmara paute esta matéria, porque se não votarmos o quanto antes, não dá tempo de regulamentar, porque se trata de tributos. Então, são tributos municipais, estaduais e também da União, que formam este fundo importante para bancar a educação básica brasileira. Então, este é um tema importante. Gostaria muito, muito que... Deputado professor Lemos, por favor, um minuto para concluir. Por favor, o seu aplicativo, deputado. Tá. Obrigado. Mais uma vez, gostaria de convidar todos os deputados e deputadas para ajudar nesta mobilização, inclusive para participar da audiência pública que a Comissão de Educação está organizando para a próxima semana. Então, fica aqui este convite, este apelo, para que possamos juntos aprovarmos o novo Fundeb, e aí ele vai ficar na Constituição e não vai ter mais uma data para terminar. E ele é importantíssimo, porque sem ele, a maioria dos municípios, né, não terá condição de prover a educação pública para as nossas crianças, para os nossos jovens no Brasil. Último orador, deputado Hussein, pela liderança do governo. Nosso tetra-presidente, não sei como é que eu trato, gostaria de comentar a Vossa Excelência e os demais colegas. Saudação especial ao deputado Galo, que é a assunção do deputado Amaro ao cargo de quinto secretário, possibilita que ele assuma o cargo importante do bloco PR, PRB e POT. Parabéns, deputado Galo. Certamente a sua verve vai soar mais forte dentro dessa Assembleia. Parabéns, sucesso. De fato, na próxima terça-feira, nós teremos uma reunião da Comissão de Educação, evidentemente virtual. A nossa comissão, ela é partidária e está atendendo um pedido aqui do deputado, no sentido de que possamos discutir com a Comissão Nacional, tanto da Câmara do Senado, a questão do Fundeb. É de fundamental importância, eu acho que é uma pauta importante. E conta com a nossa solidariedade. Deputada Luciana, eu tenho uma profunda simpatia por Vossa Excelência, pelas causas que Vossa Excelência traz. Eu tenho acompanhado aí, através do Jornal de Beltrão, da sua assíduo leitor de vários jornais, a sina do caso Valentim, né? Eu sou pai, eu sou avô, e fico imaginando o desespero da família com a questão econômica, né? Nós, que em União da Vitória, fizemos um caso com um menino chamado Breno. E esse menino, aconteceu antes da pandemia, foi operado essa semana nos Estados Unidos. Com o pai do nosso governador, o apresentador Ratinho, na época em que podia juntar a gente, nós fizemos shows em União da Vitória, com presença de várias pessoas. E, evidentemente, que a pandemia agora atrapalha um pouco, mas com certeza, com a ação de todos os segmentos, com a força de todos, com a ação política, a questão de impostos, certamente isso vai poder ser superado e essa criança vai poder sobreviver. E cada um que puder ajudar um pouco é importante. Gostaria também de me reportar nesse momento ao projeto da Sanepar, dizer a todos os deputados que nós fizemos todo o esforço possível de debate, inclusive ontem o deputado Venério me pedia que até se pudesse adiar um dia, eu aceitei, não foi possível por questões regimentais, mas nós fizemos todo o debate possível, construímos até onde deu, construímos as emendas passíveis de ser aceitas, emendas importantes que vão redundar em lucros, dos lucros adivinhos, uma volta para a tarifa, temos que também, preferencialmente, que os cargos ocupados vão ser de funcionários da Sanepar. Enfim, nós avançamos ao máximo nessa que é uma empresa de iniciativa privada, ela tem uma parte dela que não é pública, preciso dizer a verdade. É isso. Agora, antes, depois, sempre foi assim e sempre será. Então, eu gostaria de dizer aos colegas que fizemos o máximo possível e as duas emendas, uma emenda de minha autoria e a outra da deputada
Cristina Silvestre, contemplam tudo que é necessário para que o projeto fique ainda melhor. E quero só finalizar, me reportar ao deputado Arilson. Evidentemente que o deputado Arilson é um deputado da oposição, ele está no papel dele. Ele tem que fazer o jogo do quanto pior, melhor. Em que pese, Arilson, eu vejo você, o senhor e Vossa Excelência, um deputado que sempre procura colaborar. Mas no que tange a questão da Fomento, Vossa Excelência está exagerando um pouco. Se não, vejamos, eu vou passar para o senhor aqui alguns números em relação a Fomento. Eu já passo para o senhor aqui. A Fomento fechou o mês de julho com 119 milhões contratados em 13.700 operações de crédito. Só para você ter uma ideia. O número é mais do que o dobro firmado em todo o ano de 19, que somou 98 milhões. Está entendendo? Então, assim, existe um esforço supremo. Existem casos que não são passíveis de aprovação. A questão do crédito é muito subjetiva. Existem cadastros que não estão passando. E como é que faz daí? Ela está sujeita à fiscalização do Banco Central. Não adianta dar discursão para a galera, é bom, é ótimo, mas nós temos regras. Vocês não viram a Caixa Econômica? Também tem regras. O Banco do Brasil tem regras. Então, eu preciso entender. A Fomento Paraná tem 80% a 90% dos funcionários que estão trabalhando em home office. Alguns estão com problema de saúde. Então, é o quadro, é o sistema. Não é necessária a porta de dinheiro. Se for necessária a porta de dinheiro, o governo vai fazer sim. Mas eu falei agora há pouco com o presidente Heraldo, e Vossa Excelência, eu me disponho, deputado, se você quiser conversar com o presidente Heraldo, os recursos estão disponíveis, é evidente que não são finitos, mas eles estão disponíveis, o necessário para fazer frente ao quanto for preciso. Agora, é preciso respeitar as regras. Existem casos em que não é possível. Por favor, um minuto para concluir. Por conta de restrições. E existem também algumas questões que existem naturalmente pela quantidade de processos que estão sendo colocados, essa represamento. Agora, o governador determinou que a linha que seja adotada é de baixo para cima, principalmente para atender os que mais precisam. Aqueles de financiamentos menores é que terão prioridade, chegando gradativamente aos maiores. Portanto, espero ter respondido com todo respeito e me coloco à disposição de todos. Projeto que necessita de apoiamento, projeto da deputada Mabel Canto, deputado Luiz Cláudio Romanelli, obriga as prestadoras de serviço móvel pessoal a enviar aos seus respectivos usuários alerta de eventos climáticos e meteorológicos extremos com potencial de impacto à população. Deputados que apoiam, permaneçam como estão. Apoiado. Item número 1, segunda discussão do projeto de lei 46, autoria do deputado Ricardo Arruda, que trata sobre a doação de bicicletas apreendidas. Pareceres favoráveis com emenda de plenário, com parecer favorável da CCJ na forma de subemenda. Vamos submeter ao voto, nesse momento, o substitutivo geral da emenda número 1, ressalvada subemenda. Aprovando a emenda número 1, fica prejudicada a emenda número 2. Em discussão, substitutivo geral. Para encaminhar, deputado Goura. Obrigado, senhor presidente. Eu quero, de forma breve, saudar a iniciativa do deputado Ricardo Arruda. Esse projeto previa originalmente que as bicicletas apreendidas, e a gente sabe, os nossos colegas aqui delegados sabem do estorvo que são essas bicicletas nas delegacias, em muitos locais de apreensão. Que devem dar um destino. Originalmente, o projeto previa que essas bicicletas virassem cadeiras de rodas. E a gente, com a concordância do deputado, fez uma proposta, um substitutivo, que elas, tendo condições de uso, podendo serem reformadas, podem novamente voltar à circulação. E também agradecer aqui o deputado do Carmo e a contribuição final do deputado Nelson Justus, que eu acho que foi um trabalho coletivo que melhorou o projeto. Agradecer ao deputado Ricardo Arruda pela flexibilidade, aceitar essas contribuições e tenho certeza que é um projeto importante, relevante, que vai dar um bom destino para essas bicicletas que estão paradas, apodrecendo muitas delas, para que elas voltem a circular e voltem a ter utilidade para a população. Então, nosso encaminhamento é favorável, voto sim ao projeto.
para encaminhar, deputado Nelson Justus. Senhor presidente, eu estou apenas para tirar a confusão da minha mente aqui. Nós vamos votar a emenda ou a subemenda? Se for aí. Deputado Nelson, nesse momento nós estamos votando o substitutivo geral. Na sequência, nós iremos votar a subemenda da CCJ. Do voto em separado. Votando, senhores deputados. Nosso voto é sim. Posição encaminha voto sim. Como voto, deputado Artagão, delegado Fernando, delegado Jacovós, Ricardo Arruda. Votação encerrada, senhores deputados. 44 votos, sim. Está aprovado a emenda número 1. Desta forma, fica prejudicada a emenda número 2. Até porque a subemenda seguinte, que nós vamos submeter ao voto, ela contempla também, faz a correção. Ele pediu um destaque da emenda 1, mas agora já era. Vamos submeter ao voto a subemenda, senhores deputados. Em discussão. Em votação, votando. Nosso voto é sim. Posição encaminha voto sim. Deputado Anibeli, por favor, se Vossa Excelência puder registrar o seu voto, pelo menos aqui pelo vídeo. Votação encerrada, senhores deputados. 45 votos. Está aprovada a subemenda. Item número 2. Segunda discussão do projeto de lei 112, autoria do deputado Gore, soldado Fruiti. Inclui no calendário oficial do Estado o Festival Mega Rock, realizado em Foz do Iguaçu. Em discussão. Em votação, votando. Nosso voto é sim. Oposição encaminha voto sim.
Como voto, deputado Justo de Souza, Homero Marques, Senador Guerra, Plauto Miró. Votação encerrada, senhores deputados. 44 votos. Está aprovado o projeto de título número 3. Segunda discussão do projeto de lei 102, autoria do deputado Dulce Embacri, concede o título de utilidade pública ao Centro Assistencial ao Idoso, no município de Tibagi. Em discussão. Em votação, votando. Peço voto sim, óbvio. Posição encaminha voto sim. Votação encerrada, senhores deputados. 45 votos. Está aprovado o projeto, item número 4. Segunda discussão do projeto de lei 353. Autoria do deputado Luiz Cláudio Romanelli, concede o título de utilidade pública à associação. Projeto Criança Feliz. Em discussão. Em votação, votando. Pedimos o voto sim. Votação encaminha voto sim. Questão de ordem, deputado Alibeli Neto. Senhor presidente, eu estou com um problema aqui no meu iPad para votar, mas em todas as votações eu encaminhei no chat o voto sim. Por favor, acate isso aí, ou se não, como a sua assessoria me solicitou, me ative que eu digo voto sim ou não. Obrigado. Eu estou considerando o seu voto sempre, deputado Alibeli. Votação encerrada. 46 votos. Está aprovado o projeto. Item número 5. Segunda discussão do projeto de lei 416, autoria Poder Executivo, altera dispositivo da lei 4.684, de 24 de janeiro de 63. Pareceres favoráveis em regime de urgência, com emendas de plenário, aguardando o parecer da CCJ. O projeto recebeu emendas, conforme parágrafo 1º do artigo 5º da resolução número 2. Solicito ao presidente da CCJ que designe o relator para as emendas. Presidente, eu mesmo vou relatar as emendas. Nós não estamos entrando na questão do mérito das mesmas, já conversamos isso com a liderança do governo. E sim, para dar até agilidade ao processo, nós vamos votar pela constitucionalidade das quatro, não entrando na questão do mérito, ressalvado a discussão posterior sobre o mérito de cada um. Então, na constitucionalidade, somos pela aprovação das quatro emendas apresentadas, presidente. Para encaminhar, deputado Tadeu Venere. Senhor presidente, como nós tomamos conhecimento das emendas ontem, e eu, como falei já anteriormente, nós não temos, pelo menos as emendas que estão apresentadas, não estão contempladas as preocupações que na bancada do Partido dos Trabalhadores apresentou, qual seja, as SPEs não serem feitas para a parte de operação, as SPEs não serem feitas para empreendimentos que já estão em curso, como, por exemplo, Miringuava, que eu citei. Nós não temos nenhum processo de SPE para captação, tratamento e destinação final de resíduos sólidos ou do tratamento de água. Por isso, senhor presidente, eu peço vistas na emenda do parecer do deputado Francisquini. Olha, houve pedido de vistas do deputado
Tadeu Feneri. O projeto volta na sessão de amanhã. Item número 6, primeira discussão do projeto de lei complementar, número 8, autoria da Defensoria Pública, revoga o parágrafo único do artigo 22 e o parágrafo único do artigo 46 e da nova redação ao parágrafo único do artigo 30 da Lei Complementar Estadual número 136, de 19 de maio de 2011, que estabeleceu a Lei Orgânica da Defensoria Pública do Estado do Paraná. Eu solicito ao presidente da CCJ para que designe um relator para esse projeto. Presidente, é o deputado Hussein Bakri, o relator. Deputado Hussein, por favor, para relatar. Obrigado pela confiança em me indicar, presidente. Presidente, o projeto de lei complementar tem por objetivo revogar o parágrafo único do artigo 22 e o parágrafo único do artigo 46 e dar nova redação ao parágrafo único do artigo 30 da Lei Complementar Estadual número 136, de 19 de maio de 2011, que estabeleceu a Lei Orgânica da Defensoria Pública do Estado do Paraná. A Defensoria Pública, segundo o artigo 134 da Confederação, da Constituição Federal, configura instituição permanente essencial à função institucional do Estado, inclusive assegurada a autonomia funcional administrativa, tendo sido isso assegurado por meio da ADI 5217. Portanto, por tudo isso que falei, a Defensoria tem legitimidade para efetivar as alterações em sua estrutura de funcionamento, conforme pretendido. Evidente que, diante do exposto, eu opino pela aprovação e a constitucionalidade desse projeto aí complementar. Portanto, estão presentes todos os requisitos constitucionais, legais e de técnica legislativa, senhor presidente. Em discussão, o parecer do deputado líder do governo, Hussein Bakri. Deputados que aprovam, permanece como estão. Os contrários que manifeste, aprovado. Vamos submeter ao voto o projeto. Em discussão, o projeto. Em votação, votando. Nosso voto é sim. Posição indica voto sim. Ainda dependemos do voto do deputado Artagão, Galo, Plauto, Ricardo Arruda e subtenente Everton. Votação encerrada, senhores deputados. 49 votos, está aprovado o projeto. Item número 7, primeira discussão do projeto de lei 555, autoria... Delegado Recalcati, institui o dia do delegado de polícia do Estado do Paraná. Solicito ao presidente da CCJ que designe o relator. Presidente, vou relatar o projeto. Ok. O presente projeto de lei pretende inserir no calendário oficial do Estado do Paraná o dia do delegado de polícia, a ser comemorado dia 3 de dezembro. Proposta é um projeto de lei do deputado delegado Recalcati, que objetiva valorizar esse profissional como agente político que atua na gestão e exercício das atividades de polícia judiciária e na condução de investigações criminais, muitas vezes colocando sua vida em risco em prol da segurança pública. Consiga-se que a matéria disciplinada no projeto de lei não crie cargos para a administração pública, nem regula a prestação de serviços do poder público. Por fim, na técnica legislativa, o projeto não encontra óbice, bem como no âmbito estadual na lei complementar 176/2014, as quais expõe sobre elaboração, redação, alteração e consolidação das leis. Por isso, opinamos pela aprovação e pela constitucionalidade do projeto, presidente. Em discussão, parecer do deputado Francisquini, deputados que aprovam, permaneçam como estão, aprovado. Vamos, solicito para que a Comissão de Segurança Pública também designe o relator. Presidente, por favor, presidente da Comissão de Segurança,
Para a relatoria por parte da Comissão de Segurança, para o projeto de lei 555/2018, designo o deputado delegado Fernando Martins, excelência. Boa tarde, senhor presidente. Está me ouvindo? Está me ouvindo, presidente? Estou ouvindo, sim. Tá. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, colegas. É uma grande satisfação estar podendo relatar este projeto de lei, né, de autoria do delegado Recalcati, que institui o dia do delegado de polícia. Por ser delegado de polícia, então é uma grande honra para mim estar relatando este projeto pela Comissão de Segurança Pública. O projeto é o 555/2018. Ele institui o dia do delegado de polícia do Estado do Paraná. Após tramitar perante a Comissão de Constituição e Justiça, obteve parecer favorável. Conforme bem assinala o ilustre deputado proponente, doutor Recalcati, este projeto tem por escopo valorizar o delegado de polícia, agente político atuante na gestão e no exercício das atividades de polícia judiciária e na condição da investigação criminal, que coloca sua vida em risco em prol da segurança, segurança pública de todos nós paranaenses. Outro sim, para a curiosidade de todos, o dia 3 de dezembro foi escolhido para comemorar o dia do delegado de polícia, porque o imperador Dom Pedro II, por intermédio da lei 261, de 3 de dezembro de 1841, instituiu a figura do chefe de polícia para o município da corte e para cada uma das províncias do Império, criando os cargos de delegado e subdelegado. Verifica-se, assim, tratar-se de importante iniciativa que se apresenta na busca da valorização desta destacada função pública, além de indispensável e fundamental para a manutenção da segurança pública e, consequente, ordem social. Assim, a proposição veio ao encontro dos anseios da sociedade que almeja maior segurança pública e, por isso, merece ser comprovada. O meu parecer é pela aprovação, senhor presidente. Muito obrigado. Em discussão, parecer do deputado delegado Fernando. Deputados que aprovam, pelo menos que estão, aprovado. Vamos submeter ao voto o projeto. Em discussão, para encaminhar, deputado Recalcati. Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, senhores delegados. Agradecer aí os dois nobres colegas, deputado Francisquini e Fernando, ambos delegados de polícia também, que opinaram pelo nosso projeto. E disse bem o delegado Fernando, nosso delegado de polícia, a respeito de um breve histórico do delegado de polícia, que evoluiu até quando foi exigido um concurso público para ser delegado de polícia e que tem que ter a formação em direito, evidentemente. Então, quero agradecer e agradecer a todos o apoio a este projeto. Presidente, quero só permissão para fazer dois rápidos comentários. Rápido, pedindo permissão até o deputado Francisquini, da sessão da nossa PEC da integralidade e paridade, que vai ser segunda-feira às 10 horas. E parabenizar o deputado Galo pela ascensão ao cargo de líder do seu bloco. Era isso, senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, muito obrigado. Em votação, projetos. Nosso voto é sim. Oposição, vota sim, senhor presidente. A mesa executiva da Assembleia e todos os senhores deputados e deputadas parabenizam o nosso querido deputado Tiago Amaral e sua esposa Juliana pelo nascimento do seu filho José Henrique no dia de ontem.
Parabéns ao casal, que Deus dê muita saúde ao José Henrique, é o que desejamos ao nosso querido deputado e sua esposa, Tiago Amaral, e sua esposa, Juliana. Votação encerrada, senhores deputados. 46 votos, está aprovado o projeto. Item número 8, primeira discussão do projeto de lei 252, autoria do deputado Michele Caputo. Concede o título de utilidade pública ao Instituto Santa Pelizari, no município de Palmas. Solicito ao presidente da CCJ que designe o relator para o projeto. Presidente, a deputada Cristina Silvestre é a relatora. Ok, deputada Cristina, por favor, para relatar. Senhor presidente, senhores deputados, projeto de lei 252 de 2020, de autoria do deputado Michele Caputo, visa conceder o título de utilidade pública ao Instituto Santa Pelizari, com sede no município de Palma. Esse instituto atua na assistência social, na saúde e na educação, prestando assistência ambulatorial, hospitalar, orientação sanitária, pesquisa e investigação científica e formação profissional de funcionários e colaboradores. O Instituto Entela preenche todos os requisitos exigidos pela Lei 17.826 de 2013 e, diante do exposto, opina-se pela aprovação do projeto em virtude da sua constitucionalidade e legalidade. Em discussão, parecer da relatora, deputada Cristina Silvestre. Deputados que aprovam, permanecem como estão. Aprovado. Em discussão, o projeto. Em votação, votando. Nosso voto é sim. Posição encaminha, voto sim. Como vota o deputado Cobra Repórter, delegado Fernando, Jacovós, Plauto e Rechenbach. Votação encerrada. 48 votos com o voto do deputado Rechenbach. Está aprovado o projeto. Item número 9. Primeira discussão do projeto de lei 367, autoria dos deputados Alexandre Amaro e Rodrigo Estacho. Institui o Dia do Entregador, a ser comemorado anualmente no dia 16 de março. Solicito ao presidente da CCJ para que designe o relator ou relatora para o projeto. Presidente, a relatora é a deputada Maria Vitória. Ok, deputada Maria Vitória, por favor. Senhor presidente, senhores deputados, o projeto de lei número 367 de 2020... institui o Dia do Entregador, a ser comemorado no dia 16 de março. O presente projeto de lei, de autoria do deputado Alexandre Amaro, propõe a comemoração do Dia do Entregador, que é um projeto muito meritório, cuja atuação do entregador tem aumentado muito em nosso país. Como é sabido, em razão do atual momento de pandemia que vivemos, muitos produtos passaram a demandar esse tipo de serviço para chegar ao consumidor final. E isso vem fazendo com que o profissional entregador se torne cada vez mais importante e indispensável às relações de consumo e ao desenvolvimento econômico como um todo.
Portanto, o projeto é constitucional e meritório. É, parabéns ao deputado Alexandre Amaro pela iniciativa e o parecer é favorável. Em discussão, o parecer da deputada. Deputados favoráveis, permaneçam como estão. Se não, se manifeste. Aprovado. Em discussão, o projeto, deputado Amaro, para encaminhar. Muito boa tarde, senhor presidente. Muito boa tarde aos nobres deputados. Agradeço a relatora pela fala, né, pelas palavras. E é muito importante, senhor presidente, nós darmos aí aos entregadores essa visibilidade, porque eles têm feito grande diferença nessa pandemia. Quantas pessoas que não podem sair dos seus lares estão restritas aí já há muitos dias, mas estão recebendo a comida em casa, o medicamento em casa, principalmente o pessoal que tem mais idade, que está proibido de sair mesmo, né? Porque a gente sabe o convívio hoje está muito difícil. Então, vamos dar valor a esses profissionais, né, que estão trabalhando tanto, e eles também têm família. Por isso que a gente faz essa referência, né, o deputado Stacho está junto comigo nesse projeto, porque eles estão indo à rua, estão indo a campo, estão indo ter contato com pessoas todos os dias. Então, vamos dar importância a cada um deles, né? Eu até aconselho a cada pessoa que puder. Geralmente, quando as pessoas vão ao restaurante, elas dão ali uma gorjeta ao garçom, elas dão algo a mais. Por que não fazer isso também com o entregador? Adotar isso, se ajudar ele com 1 litro, 2 litros de gasolina ali, já vai ser, puxa, muito válido para os nossos entregadores. E a data, seu presidente, do dia 16, é por causa do começo da pandemia. Vamos dar esse voto de congratulação a esses que tanto têm ajudado aí o nosso país. Muito obrigado. Em votação, o projeto. Nosso voto é sim. Só não sei se entendeu. Encaminha voto sim. Votação encerrada. Votos. Está aprovado o projeto. Requerimento da deputada Mabel Canto. Com sua discussão adiada, requer pedido de informações ao secretário de Estado de Infraestrutura e Logística. Presidente, houve uma concessão para a deputada, envio o expediente, será entregue até em 10 dias. Obrigado, deputada Mabel. Ok, com a concordância da deputada Mabel, faremos envio de expediente. Há um outro requerimento do deputado Arilson, que também solicita envio de expediente ao chefe da Casa Civil para tratar de liberação emergencial de empréstimos pela Fomento Paraná. Será encaminhado o expediente. Há uma solicitação do deputado Soldado Fruit para regime de urgência ao projeto de lei 297. Em discussão, o requerimento. Para discutir e aprofundar amanhã com muita intensidade esse requerimento. Adia-se na forma regimental.
Requerimento do deputado Mar Traiano, que dispensa de votação de redação final para o projeto de lei 112, 102 e 353. Deputados que aprovam. Está aprovado o requerimento de dispensa de redação final. Nada mais havendo a ser tratado, encerro a presente sessão, marcando para amanhã três sessões, uma ordinária, no horário regimental, e mais duas extraordinárias após a sessão normal do horário regimental, com a seguinte ordem do dia. Primeira sessão, redação final dos projetos de leis número 600, 720. Pela ordem, deputado Fruit. Presidente, o senhor está me ouvindo? É o senhor que vai presidir amanhã, senhor presidente? Estarei presidindo sim, deputado Fruit. Ah, então ok. Muito obrigado. Só isso, senhor presidente. Algo a ser questionado em relação a essa presidência, deputado Fruit? Não, senhor. Não, senhor. Muito obrigado. Era isso mesmo que a gente queria. O senhor mesmo. É isso aí. Questão de ordem, deputado Usenbacher. Senhor presidente, a pergunta do deputado foi de interesse público. Todos nós gostaríamos de saber o porquê dessa pergunta, por favor. Terceira discussão do projeto de lei número 46. Segunda discussão dos projetos de leis números 8, lei complementar 555-2018, 252-2020, 367-2020, 416-2020. Primeira discussão do projeto de lei número 7, lei complementar 432-2020. E primeira discussão do projeto de decreto legislativo número 18. Na extraordinária, extra 1. Segunda discussão do projeto de lei número 432. Segunda discussão do projeto de decreto legislativo número 18. E terceira votação do projeto de lei número, ou melhor, na extra 2, redação final do projeto de lei número 416. É que aqui ele vai ser votado em terceira. E terceira votação também o projeto de lei 416 e redação final. Nada mais havendo a ser tratado, levanta-se a sessão.